Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, bom dia para você que é de dia, boa tarde para você que é de tarde, boa noite para você que é de noite. Tudo bem com vocês, gente? Espero que sim, se não tiver, vai ficar se Deus quiser e Ele há de querer, não é verdade? Antes de qualquer coisa, gente, quero desejar para vocês um ótimo domingo, tá? Uma ótima semana, uma semana abençoada. Com muita paz, muita luz na vida de cada um de vocês, tá? E vamos aqui às nossas resenhas, sem muitas delongas. Gente, vamos aqui um babado. Vocês sabem que nessa semana eu fiz alguns vídeos falando sobre o cantinho da G, né? Da Jéssica. E ela fez um textão lá, me desmentindo. Mas na verdade, ela ficou calada, né, gente? Ela disse o que ela queria, porque ela só quer ouvir coisas boas. Mas ela ficou calada em relação aos filhos do marido, né? O que ela faz com os filhos do marido. Ela não se pronunciou em relação a isso, só disse que os filhos não eram dela, lá, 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 aquele blá, blá, blá. E o que que aconteceu, gente? A famosa santa de Taubaté, excluiu as fotos do marido com os filhos. Aí você disse, Mica, tu tem prova? Claro, gente, não sou eu, como muita gente, tá? Muita gente já printou lá. Simplesmente, gente, apagou, tá? Apagou as fotos do marido com os filhos. Será que foi para ninguém ver? Olha, gente, a santidade aparecendo por aí. Meninas, me dá até coceira, sabe? Coça a língua, coça a testa para falar umas coisas aqui. Só porque eu não vou entrar muito nesse assunto, porque é ser invasiva demais, tá? E eu não quero. Mas se vocês soubessem os babados que eu tenho, gente, dela, vocês iam ficar assim passados. Mas entendedores entenderão. E você que é esperto, né? Você que tá aqui no canal Gordinha Linda, vocês já sabem do que eu tô falando, vocês vão pegar assim no ar. Tá bom? Como Gordinha Linda diz, entendedores entenderão. Gente, para vocês verem que a pessoa, na hora que ela deu aquele piti por causa do nosso vídeo que ela compartilhou, ela quis até mudar o texto na comunidade, mas só porque não conseguiu, né? Mudou e ficou mais feio pra ela. Gente, tem tantos inscritos dela que entraram lá no meu Instagram e disseram: "Olha, Mica, você mostrou uma coisa que eu não via, né? Que eu estava cego e agora eu tô enxergando, né?" E resumindo, o cantinho da G não é nada daquilo que vocês pensam, gente. Eu também me enganei, fiz até alguns vídeos aqui elogiando ela, mas na verdade não é nada daquilo, né, que ela passava pra gente. E volto a dizer, sempre achei o marido dela meio estranho, sabe? Aquele homem que sai de casa, falta não voltar mais. Parece que tem, ó. Não sei, gente. Só estou deduzindo, tá? Só estou dizendo que parece, tá? Que parece. Não estou afirmando nada. Diz que trabalha como DJ, mas eu acho que isso não é verdade. Deve trabalhar uma vez perdida, né? E aquela história dela falar: "Ai, mas não é da minha conta, gente. Não é da..." Quantas pessoas que o marido tem filhos do outro relacionamento e tem fotos com os enteados, mas ela, gente, simplesmente odeia, sabe? Ela odeia. E a família dele, a maioria das pessoas não gostam dela. Porque aconteceu um negocinho lá, sabe? A maioria não gosta. Tem até um e outro que suporta, tá? Entendam direito, gente. Tem até um ou outro que suportam ela, da família do marido dela, tá? Não gostam, mas suportam. Mas tem outros que ela é intrigada, gente, de sangue a fogo. Gente, crente não pode se intrigar, tá?
crente não pode se intrigar com ninguém. Pois é, gente, pra vocês verem. A loba em forma de cordeiro. Essas pessoas assim, gente, são as piores. São as piores que você tem que estar, ó, de olho, ó. De olho ligado, tá? De olho aberto, muito cuidado, todo cuidado é pouco. Teve os adoradores que foram lá no meu Instagram, disseram muitas coisas. Mas entra pelo um ouvido e sai por outro. Que tem mensagens que eu não chego nem a ler, né? Porque não vale a pena. Não vale a pena. E esses adoradores, gente, que ficam brigando por essas pessoas, sabe o que ela quer de vocês? Ela querem só o dinheiro, nada mais e nada menos do que isso. Simplesmente isso. Viu? E é, ai, mas maravilhosa, gente, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, vamos ser coerentes, né? Vamos tirar a venda dos olhos. Não é nada disso que se passa, não é nada. Isso que eu tô falando pra vocês aqui, gente, não é uma coisa só por causa das fotos, não. Foi coisas que eu fui juntando titinho, putintinho, putintinho, putintinho. Aí eu cheguei a essa conclusão. E muitas de vocês também pensam assim, como eu, né? Mas tem pessoas que por gostar, tampam os olhos, né? Não vê aquilo. Ai, mas cuida bem dos filhos. Mas são filhos delas. Queria ver ela cuidar dos filhos da outra. Será que ela cuidava? Mas é claro que não, né, meu amor? Claro que não. Mas o que ela colocou na comunidade, o vídeo que ela fez, gente, ela fez um vídeo e não explicou basicamente nada. Ela é tão covardona, sabe? Ela é tão xixizenta. Inventei esse nome agora, gente, xixizenta. Sei de onde é que eu tiro essas coisas. Que a pessoa não tem coragem de ouvir os comentários e tira os comentários do ar, né? Tira os comentários do ar. Pra que que tu fez isso, mulher? Não se acha... Não quer receber críticas? E por que, gente? Eu não sei se vocês já sabiam. E por que quando alguém pergunta sobre os filhos dele, ela bloqueia? Por que será? Por que será que tu bloqueia? Isso tu não respondeu, né? Isso tu não respondeu, criatura. Mas eu tô esperando, gente. Coloque hashtag responde já, gordinha, por favor. Isso ela não responde, nem nunca vai responder, né, gente? Nem nunca vai responder. Mas ele é a mesma peça, gente. Se ele permitisse, é porque ele é do mesmo jeito. Pois é isso, gente. Beijão. Fiquem com Deus, tá? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.